dia 20 eu tive meu filho, né? E no momento de levar os pontos, ela foi lá, pegou um chumaço de gás e tava estancando o sangue, né? Estancando e dando ponto. E eu vendo ela fazendo todo o procedimento e jurando que tava tudo certinho, né? Não sei se ela é médica ou é residente. Eu levantei hoje de manhã e aí eu fui no banheiro. Aí eu senti uma pressão na vagina. Aí na hora que eu senti, eu achei até que era um coágulo de sangue. Aí eu não dei muita importância. Só que aí começou a arder e inchar minha vagina, de como se eu estivesse saindo alguma coisa muito grande. Aí na hora que eu abri minhas pernas, aí eu vi saindo uma coisa rosa. Eu fiquei assustadíssima. E aí eu descobri que era gás. Pois é, e esse aí é outro caso, né? Porque esses dias também teve uma situação parecida com essa. Já entramos em contato com a Secretaria de Saúde, a gente quer uma resposta, uma satisfação do Hospital de Ceilândia, mas até agora ninguém respondeu nada. Mas a gente continua nesse assunto. À tarde nós vamos até a casa dessa paciente, vamos falar com ela e vamos procurar também a Secretaria de Saúde, lá na Secretaria de Saúde, para ver se alguém dá uma explicação para a gente. Porque, assim, não é possível que seja tão normal assim você simplesmente esquecer uma gaze dentro de uma paciente que acabou de parir, acabou de ter um neném.